O poder do jovem, vem para cá, assiste o jogo e conversa com quatro pessoas que a gente trouxe aqui. Nós trouxemos Amparo, que é Amparo Araújo, que é a secretária de Direitos Humanos aqui de Recife. Nós trouxemos o Denis de Brasília, ele é o representante da Secretaria de Inclusão Digital. E nós trouxemos dois jovens de projetos que a gente apoia. Nós trouxemos o Robson, do Rio de Janeiro, que vem falar de um projeto e do que ele está fazendo para transformar o mundo usando tecnologias. E trouxemos o Juarez, do Pará, lá do Pará, para contar para ele como é que a tecnologia transformou a vida dele e como é que essa transformação está permitindo a ele interagir no mundo, gente. Então, vamos lá. Eu sou a Françoise, eu sou a presidente da Fundação Telefônica Vivo e vou começar esse debate pedindo para que cada um fale um pouco. Eu acho que ontem saímos todos nós aqui muito inspirados pela Bel PS, né? Eu acho que ela trouxe uma fala muito legal do jovem indo buscar o seu sonho e do que ela fez para realizar isso, né? Trouxe a capacidade empreendedora do jovem, trouxe essa capacidade, e do jovem brasileiro em especial, que ela destacou muito, trouxe a necessidade de aprendizado sempre para ir garantindo a evolução nesse percurso. E eu acho que a partir disso, eu queria fazer então uma pergunta, né? Para os palestrantes que estão aqui hoje, queria pedir que vocês evoluíssem sobre esse tema mais ou menos uns 10 minutos cada um, e depois a gente vai abrir para quem quiser fazer perguntas, debates, enfim, participar e colaborar nesse debate. Eu queria saber o seguinte, afinal de contas, nesse mundo da cultura digital, o jovem tem mais poder? Como é que esse poder está a serviço da transformação positiva do mundo com todos esses temas, problemas complexos que a gente está enfrentando? Eu queria que cada um de vocês comentasse a partir do lugar que vocês estão e gostaria de começar por você, Amparo, por favor. Bom dia a todos e a todas. Essa tema é bastante empolgante, não é? Porque hoje ninguém vive sem tecnologia. E eu, por exemplo, que sou uma pessoa do século passado, eu tenho algumas vantagens, algumas desvantagens também, porque eu sou analógica e eu sou digital, né? Eu trabalhava numa grande empresa, que é o Serviço Federal do Processamento de Dados, quando eu era mais jovem, no século passado. Só que eu trabalhava na área de recursos humanos e nós não podíamos chegar perto das máquinas, né? Porque tinha área fim e área meio. Então, como eu também era, além de jovem, eu era muito enxerida, muito ousada. Enxerida são as pessoas, aqui no Nordeste, é a pessoa que se mete em tudo, até onde não deve. Aí eu comecei a pegar os manuais, né? Os manuais eram tudo assim descritivo, eram aquelas máquinas enormes. Hoje eu ando com ela na palma da minha mão, mas naquele tempo, elas hoje estão no museu. Ainda bem que não me colocaram no museu ainda, mas eram máquinas enormes. E comecei a ler os manuais e ficava assim horas, e na minha hora do almoço e depois do expediente, eu consegui ser uma pessoa da área de recursos humanos, que é a minha formação, eu sou assistente social, eu consegui ser uma das primeiras pessoas a usar um computador naquela empresa, né? Aí passou-se o tempo, veio a universidade corporativa e todo mundo participou. Isso me tornou uma pessoa quase que dependente química de informação. Eu faço todos os cursos à distância que aparecem, além dos presenciais, né? E aí depois que eu me aposentei, mesmo antes como voluntária numa ONG de Direitos Humanos, e hoje na Secretaria de Direitos Humanos e Segurança Cidadã da Prefeitura do Recife, eu fiz da tecnologia uma ferramenta que me possibilitou ver resultados a curtíssimo prazo, né? Quando eu trabalho sempre com jovem da periferia. Aí eu estava comentando com a presidente ali da fundação que no início desse milênio, a gente sempre pensava que os jovens da periferia podiam ser excelentes consertadores de computador.
Mas em 2005, 2004, 2005, eu descobri que os jovens da periferia têm uma capacidade criativa que dá de 10 a 0 dos alunos da USP. Eu trouxe um professor de cinema da USP aqui para Recife e numa universidade privada daqui eu consegui uma parceria. Nós fizemos uma turma de cinema, que se chamou, foi um curso que se chamou Cinema de Guerrilha. Então, nós colocamos o pessoal da classe média que podia pagar uma fábula para aquela faculdade para fazer um curso, e eu coloquei os meninos da comunidade do Vietnã, aqui do Recife. E os meninos se saíram muito bem. E, para isso, eu contava com a experiência do cineasta, que ele me dizia que, enquanto o pessoal da USP demorava 3 horas para fazer uma cena, quando ele ia lá para a cidade de Mauá, na periferia de São Paulo, na região metropolitana de São Paulo, o pessoal da comunidade, em meia hora, traçava tudo. Então, esse foi um curso que, inclusive, foi o precursor do curso de cinema dessa universidade, que hoje já é um curso consagrado e reconhecido. E esses meninos da comunidade que fizeram esse curso, hoje eles também são cineastas, né? Fora isso, numa experiência mais recente, nós trabalhamos aqui com os jovens da comunidade de Santo Amaro, que fica mais perto aqui desse local, desse território que vocês estão, que era considerada a comunidade com o maior índice de homicídios dessa cidade. Aí foi feito todo um trabalho de repressão qualificada, mas também de prevenção qualificada. Então, na área de prevenção, que fica a cargo da Prefeitura do Recife, nós trabalhamos com jovens também com essa metodologia de trabalhar com os meios multimídias todos integrados. Então, hoje essa comunidade, ela baixou em 75% o índice de homicídio e de violência. E os meninos, numa oficina de 40 horas, meninos que mal sabem ler, que são semi-alfabetizados apenas, com aquela metodologia do Anima Mundi, eles fizeram um vídeo que está no YouTube e que, como tem tudo a ver com futebol, né? Tem tudo a ver com futebol. A gente vai passar, a gente vai interromper aqui pelo menos nesse, né? E vamos... no intervalo, vamos deixar então, atendendo a pedidos da galera, vamos deixar para o intervalo. Esse vídeo se chama Um Tiro no Futuro e eu particularmente chamo Um Soco no Estômago. Porque esses meninos conseguiram em 40 horas, com muito pouco material, porque nós também não temos muito recurso, eles contaram suas vidas, sua vida, sua dinâmica de vida, em 3 minutos. Então, essa é uma oportunidade que eu não podia perder de mostrar a capacidade criativa dos jovens, a capacidade que eles têm para transformar o mundo, independente da classe social que eles pertencem. Eles podem ser um jovem da periferia, mas também um jovem da classe média, um jovem que tem acesso à universidade. E quando a gente mistura os dois segmentos sociais, aí é que a gente vê um resultado mesmo. Porque enquanto alguns têm as ferramentas tecnológicas, o poder aquisitivo, o outro tem um poder muito maior, que é o poder da criatividade, da invenção, da improvisação, porque eles têm que lutar diariamente, cotidianamente, para sobreviver. E isso dá uma força enorme ao poder de criação, e é o poder de criação que a gente transforma o mundo por aí. E tem N outras experiências que os companheiros vão falar, né, também. Nós trabalhamos muito, nós temos 2 ônibus de inclusão digital. Nós vamos para as escolas dos bairros da cidade do Recife. Os meninos se encantam quando eles podem localizar sua rua no Google Maps. Às vezes a rua nem está, nem existe. E a rua da que a pessoa mora, porque as pessoas moram numa casa, numa rua, num bairro de uma cidade. Quando eles descobrem que quase podem entrar na sua casa, né, através de uma ferramenta tecnológica, isso é muito bom para a autoestima. É uma transformação que a gente vê assim, de um dia para o outro. Então, era isso que eu queria dizer. Nós vamos ouvir nossos outros parceiros. Eu espero ter cumprido o horário. Né? E
vamos trocar, porque esse é um espaço maravilhoso de trocas, de experiência de vida, de conhecimento e de criação de conhecimento. Muito obrigado. Obrigada, Amparo. Eu gostaria de passar agora a fala para o Denis, que vai trazer a perspectiva do governo federal, né, representando aqui a Secretaria de Inclusão Digital. Então, o poder dos jovens, tá? Tem poder, não tem poder? E que medida esse poder vai transformar o mundo? Bom dia a todas e todos. Primeiro, queria parabenizar aqui a Fundação Telefônica, de novo. É um evento como a Campus, que reúne o pessoal que está na crista da onda da tecnologia, acho de um valor inestimável que a gente pare e reflita sobre quem não está participando da brincadeira. Né? Aqui no Brasil, falando assim, grosso modo, 60% da população está excluída da internet. A grande maior parte das pessoas não tem chance de desfrutar da nova era da tecnologia e de todas as coisas que ela oferece. A Secretaria de Inclusão Digital, lá no Ministério das Comunicações, foi criada como um instrumento de tentar, de alguma forma, combater essa situação de exclusão. E, puxa, todos os campuseiros que estão aqui e que enxergam nessa coisa de igualar as oportunidades, de lutar, de se importar que seja, que a internet chegue aonde ela não chegou, são nossos aliados. Outra coisa é que, puxa, fico muito feliz que essa campus esteja acontecendo aqui no Nordeste, sabe? É um sinal de que essa nova era está vindo junto com outras novas transformações também. Eu sou um paulistano, vim de um grande centro, mas meu pai é pernambucano, minha mãe é cearense, eu sou filho da geração de nordestinos que migrou para São Paulo e fez de São Paulo o poder econômico e tecnológico que o lugar é hoje. Mas, puxa, fico felicíssimo que a Campus seja um símbolo de que o Nordeste entra numa nova era junto com a era digital. É uma era de autonomia, de soberania, de fazer coisas acontecerem e tal. Olha, Françoise, essa coisa da juventude, da internet, tem uma infinidade de coisas para ser dita. Eu gostaria de trazer para o debate, por exemplo, a coisa de que não existe uma juventude só. Né? Por exemplo, uma coisa é a gente falar da juventude das grandes cidades, ou da juventude, como a Amparo aqui até diferenciou agora há pouco, da juventude de classe média, da classe média bem alimentada e bem estabelecida, em colégios muito legais, cercada ali das novas tecnologias e de todos os outros confortos que existem hoje em dia, e de quem muitas vezes mal tem o que comer. Ambos são jovens, ambos são juventude. Uma coisa é você falar da juventude indígena nas aldeias, outra coisa é você falar da juventude em comunidades ribeirinhas, na Amazônia, ou da juventude nas comunidades caiçaras, outra coisa é você falar da juventude negra. Claro, as juventudes todas se encontram, todos são jovens, é verdade, mas são juventudes diferentes. E na hora da gente falar sobre qual o poder absolutamente fascinante, a maior parte de nós quer estar nele, quer vivê-lo intensamente, mas eu proponho que a gente, ao mesmo tempo que viva essa nova era, a gente olhe para quem não está tendo chance de viver essa nova era. E uma última coisa, Françoise, também para abrir o debate aí, para que mais a gente converse do que eu fique aqui falando.
Acho que o software livre e os debates em torno do software livre, eles são muito interessantes, né, para a gente pensar o que pode ser uma nova era tecnológica, do ponto de vista de que muitos dos campuseiros aqui devem ser militantes do conhecimento livre, do software livre. Até imagino que seja difícil que algum seja contrário, que não seja defensor dessa ideia ou contrária. Mas muitos dos hard users aí, dos usuários pesados, acabam defendendo o software livre pelo tanto que ele tem mesmo de capacidade operacional, né? Pelo quanto que ele promete de ser mais funcional, de funcionar melhor do que o software proprietário. E curiosamente, o software livre oferece essa outra face, que é, já que o mundo está se revolvendo, já que a era digital está fazendo com que todas as estruturas, todas as convenções, todos os credos sejam questionados, possam ser revistos, que grandes transformações, grandes rearrumações estejam acontecendo, o software livre, ele propõe uma em que vamos fazer juntos, né? Vamos aproveitar essas mudanças e cortar uma coisa de que alguns poucos ricos, algumas poucas pessoas e grandes empresas são donos da possibilidade de se fazer algumas coisas, né? Se você pega o ramo da agricultura, da pecuária, os grandes conglomerados, as grandes empresas cada vez mais dominam o campo. Se você pega a grande indústria e todas as suas possibilidades, se você não tiver aqueles milhões, aqueles bilhões para poder investir em equipamento, recursos, ações, etc., você não tem chance de participar. A internet, o software livre, ele propõe uma revolução muito curiosa, né? Você com pouca coisa, você mesmo, junto com seus amigos, mas se você juntar com outros amigos, em outros lugares, com outras pessoas que acreditam em conhecimento livre em outros lugares, você faz parte de um movimento tão forte de transformação, que mesmo os grandes conglomerados, onde está concentrado o poder econômico, eles não podem resistir à força de transformação que você está trazendo, que você luta. Denis, acho que a gente está chegando no nosso tempo aqui. Vamos aproveitar o intervalo para passar o vídeo. E aí a gente continua. Ok? Obrigada. Deixa eu ver se eu mesmo posso passar aqui. Obrigado.
Gente, estamos um probleminha técnico aqui, a gente vai trocar o computador, mas dentro do intervalo a gente passa esse vídeo, hein, que eu não quero perder um minuto do jogo. Então eu gostaria de convidar agora o Robson. Eu acho que o Denis trouxe uma fala importante, mas eu acho que olhou demais para a parte vazia do copo. Eu gostaria de falar um pouco da parte cheia. E acho que a gente tem aqui dois exemplos. O Brasil é um país de contrastes, não resta a menor dúvida. Mas eu acho que a gente se acostumou demais a falar mal da gente mesmo. Eu estou buscando discursos positivos e possibilistas sobre o Brasil. Eu acho que a gente tem que sair desse lugar de se punir tanto e começar a olhar aquilo que a gente está fazendo. A nossa jornada é longa, não resta a menor dúvida, mas a gente está em outro país. E eu, que já tenho quase 50 anos, posso falar muito bem dessa trajetória. E eu trouxe aqui o Robson e o Juarez para contar a experiência que eles estão tendo e falar da parte cheia do copo. Robson, por favor. Bom dia. Meu nome é Robson Santos. Agora eu sou chique, eu falo até o sobrenome. Eu sou de origem nordestina, meu pai e minha mãe são do Nordeste. E eu fui para o Rio já tem 16 anos, já morei em muitos lugares do Rio de Janeiro. Já morei em muitos lugares do Rio de Janeiro e hoje eu moro no Complexo do Alemão, comunidade a qual a tecnologia sempre foi presente e hoje tem mudado muito a realidade da comunidade. Hoje em dia as coisas que nada mais acontece no Complexo do Alemão sem que todo mundo saiba o que está acontecendo. Hoje em dia a comunidade tem voz e a tecnologia tem trazido isso assim, de maneira bem, bem forte e bem impactante. O jovem da comunidade, ele enxerga a web, a tecnologia como uma grande força, como a sua voz sendo representada e projetada ao mundo. Então isso tem ganhado força e tem empoderado a nossa comunidade. Eu acredito que a tecnologia veio para empoderar e fortalecer mais a democracia e dar muito mais voz às coisas que acontecem na comunidade. Fiz parte de um projeto da Wikimapas, que teve o apoio da Fundação Telefônica, que fazia uma coisa bem interessante na comunidade, que era justamente colocar a comunidade do Complexo do Alemão no mapa virtual. Antes, quando você olhava para a comunidade, você via apenas um borrão, não tinha nada que se vê na comunidade. As pessoas que não a conheciam achavam que realmente não tinha nada para ver ali, porque se não está na web, não existe. E o projeto trouxe essa nova realidade, mapeando as áreas de interesse da comunidade. Eu fiz parte desse projeto, me levou também a conhecer um pouco mais dessa comunidade, estar bem mais próximo dela, conhecer coisas que sendo morador, conhecia. Assim, foi uma coisa bem bacana. Hoje em dia a comunidade está na web, hoje em dia o projeto está numa segunda etapa, partiu para Vira Cruzeiro, que também faz parte dos complexos da Penha e Vira Penha e Complexo do Alemão. E eu queria dizer que hoje nós temos até vários atores sociais na comunidade que se empoderaram das ferramentas de internet. Eu fui um deles, que temos até um dos nossos moradores que se destacou muito nas redes sociais e hoje em dia no mundo, inclusive chegou a carregar a tocha olímpica em Londres, que foi o René Silva, que através do Twitter ele fez várias menções à invasão do Complexo do Alemão, à tomada de território pelo poder público no ano 2010. Então isso ganhou uma repercussão muito grande. E outras iniciativas que nós temos dentro da nossa comunidade que levam o nome da comunidade, que dão visibilidade à comunidade. Eu, particularmente, estou trabalhando em um projeto idealizado por mim mesmo. A tecnologia traz muito isso, ela faz a gente acreditar que realmente a gente pode fazer alguma coisa. Eu não tenho formação, eu entrei na faculdade há um ano, dois anos atrás, eu estou estudando ainda. Mas eu creio que, assim como eu, outras pessoas têm caído para dentro, têm buscado conhecimento. Eu queria agradecer, desculpa por não ter feito isso inicialmente, a Fundação Telefônica por ter convidado. Foi o que você falou,
a gente começa a pensar muito nas pessoas que não estão fazendo parte disso aqui e as pessoas que são menos favorecidas, no caso, que moram em comunidades, no nosso Brasil inteiro. Muitas não têm oportunidade de estar acompanhando, de ver tudo isso de perto. O jovem realmente tem poder, o jovem é diferente, dependendo do local onde ele se encontra, da comunidade que ele está inserido, independente de ser um jovem de classe alta, média ou baixa. O jovem tem um sentimento que precisa ser aflorado, que precisa ser despertado. Eu acredito que a aproximação com a web, com a tecnologia, com a internet do bem, tem trazido muita coisa, tem agregado muito à minha vida. Eu sei que eu tenho muito ainda a aprender, mas tem trazido muitas coisas de boa. Senão eu não ia estar nem aqui se não fosse a internet. Se não fosse a internet, eu não saberia nem do projeto, se não fosse a web, se não fosse Twitter, uma ferramenta que eu não fazia uso e nem imaginava que hoje eu não vivo sem. Hoje eu criei um perfil chamado Novo Complexo do Alemão também, que é um projeto, é uma startup. É engraçado falar esse nome, startup, porque eu cheguei a falar com um grande empresário dentro da comunidade, que hoje o Complexo do Alemão tem uma visibilidade e está atraindo muita gente para dentro da comunidade, através da tecnologia e da web também. E quando eu falei o termo de startup, um grande empresário falou para mim: nossa, vocês sabem o que é isso aqui? E assim, realmente sabe, a comunidade está bem inteirada. No caso do Complexo do Alemão, ainda tem muitas coisas acontecendo. A gente sabe, a gente não quer, não está aqui para esconder, mas a gente sempre enxerga que o copo está meio cheio. É melhor olhar dessa maneira e ver que muita coisa de boa está acontecendo. A gente precisa de exemplos como esse. Eu sou até a favor de se, de repente, criar uma campus party, Complexo do Alemão. Eu acredito que aqueles que tem muita gente no Brasil indo à comunidade, fora do Brasil também, aqueles que querem conhecer e ver realmente como está o Complexo do Alemão, a comunidade está de portas abertas. E é tudo isso. Eu queria dizer que sim, o jovem tem poder, o poder está na mão do jovem, só basta acreditar primeiramente em Deus, depois nele mesmo, no seu potencial. Acho que dá para chegar lá, muitos chegaram e nós também podemos. Obrigado. Obrigada, Robson. E agora a gente quer falar aqui, trazer um outro exemplo do Juarez. O Juarez é um exemplo do Pará, como eu falei para vocês. Ele mora na cidade de Santarém, mas numa comunidade que se chama Vila de Boim. Essa comunidade fica às margens do Tapajós. O Tapajós, aonde ele mora, tem 17 quilômetros de margem a margem. Quer dizer, é de verdade um representante de uma comunidade ribeirinha da Amazônia. A Vivo foi lá, instalou uma antena e, a partir daí, conectou estas comunidades, colocou um projeto relacionado à juventude. O Juarez é desse projeto e vem contar para nós o que é que a tecnologia transformou a vida dele e o que ele está fazendo para transformar o mundo. Juarez, fala alto, hein? Bom dia a todos. Eu sou Juarez Santos Miranda, moro no Pará. Tá? E lá, para a gente, internet está com um ano. Tá? Juntamente nesse projeto que eu trabalho, a Telefônica Vivo ajuda a gente. Tá? Lá a gente produz através da internet, a gente tem vários projetos. Né? Por exemplo, lá, essas fotos aqui, ó, que está passando, é um projeto nosso, tá? Isso daí foi criação de jovens da nossa comunidade, porque lá o sinal da Vivo, tá? Lá na nossa comunidade, o sinal que chega lá é 3G, tá? Mas é muito difícil, né? A gente diretamente com o sinal, a gente tem que estar procurando, tem que estar na frente de uma igreja, da nossa comunidade, tá? Aí, a partir da internet, a gente cria a ideia, né? A gente chega na internet, a gente procura como fazer, como produzir essa antena que a gente fez, né? O material que a gente teve, a gente não tinha condição de comprar, tá? Saía muito caro uma antena pra gente lá,
A gente pegou simples antena de televisão, tá? Aí a partir dessa antena de televisão que a gente começou a criar a nossa antena. A gente pegou, a gente cortou a nossa antena. Aí a gente tem esse fio telefônico, né? A gente cortou em pedaço. Aí onde a gente conectou no celular. A gente coloca em cima de uma árvore lá pra gente. Aí é onde a gente fala com nossos familiares, né? Mas isso pra gente lá é muito bom, tá? A minha comunidade fica 12 horas de Santarém, tá? A gente só viaja através de barco para lá ou lancha, tá? É um pouco meio assim, a gente fica no meio da Amazônia, tá? Também para a gente lá, a internet foi assim, foi bom na nossa comunidade chegar, por causa que a gente não tinha conhecimento de computador, tá? A gente começou a ter conhecimento de computador a partir de 2008, que o nosso projeto lá é o projeto Saúde e Alegria, tá? Que ele sustenta, ele leva esses projetos para a nossa comunidade. Antes, na nossa comunidade, era assim, muita gente morria, né, por falta da água, que era muito poluída, né? Aí, com esse projeto, eles colocaram para a gente microsistema, tá? Que é uma água, é um poço praticamente, onde é um motor gerador, tá? Que eles furam no baixo da terra e onde sai a água para as caixas d'água e onde dá muito, assim, sustenta a gente, né? Também lá, nossa comunidade, a Vivo, com dois projetos, né? Ele colocou na nossa comunidade dois projetos de celular. Foi o primeiro celular, que é justamente para a gente fazer trabalho na comunidade, né? Tem esse 3G na nossa comunidade, onde a gente filma, né? A gente filma as pessoas contando um pouco da comunidade, como era antes. A gente faz música, grava paródia, né? E tudo através disso a gente joga na internet, né? Mas como que a gente conseguiu jogar isso na internet? A partir da gente mesmo, né? Lá a gente não tem professor de informática. Professor lá de informática é a gente mesmo, né? A gente joga no Google, alguma coisa que a gente quer fazer, a gente joga no Google, procura. A gente vê vídeo, abaixa edital, né? É muita coisa boa para a gente. A internet lá para a gente melhorou muito, né? Por exemplo, negócio de edição de vídeo, edição de foto, a gente não sabia mexer com isso, né? A gente começou a mexer através da internet. A gente chegou lá na internet, jogou no Google, fez lá como editar vídeo, né? Aí a gente leu o edital, aí o edital a gente baixou, a gente estudou o nosso edital, aí depois a gente começou a criar o vídeo, a gente queria um vídeo, né? Aí foi a partir desse vídeo que a gente começou a gente assistiu, passou uma noite baixando, porque a internet lá pra gente é muito lenta, tá? Dura 2 horas e meia, 3 horas um vídeo baixando de 20 minutos, é muito lenta pra gente a internet. É. E lá o modem não pega, tá? A gente só usa através do celular, internet, a gente conecta no... Quando, agora mês de fevereiro, mais ou menos, né? Ou agora mês de junho, deu... Quando tinha um problema lá com a nossa internet, que a gente ficou uma semana sem internet. Aí pra gente conectar a internet, a gente usou um celular 3G, onde a gente jogou o sinal do celular 3G para o computador, né? O celular 3G para a gente lá funciona como modem, né? É muito bacana, né? E eu acho que assim, a internet da nossa comunidade está ajudando bastante, né? Tá trazendo jovens para o meio da tecnologia, né? Aonde a gente só tem a agradecer, né?
essas parcerias que chegaram na nossa comunidade. Tá? A Telefônica Vivo está de parabéns lá com a gente, onde nos ajudou bastante. Porque acho que se não fosse isso, a gente não tinha conhecimento de nada. E para mim estar aqui hoje também é um prazer, né? Conhecendo aqui o campus, conhecendo ali a Alessandra, né? É para a gente aqui, para mim aqui, a internet para a gente lá nas comunidades é boa, tá? Tenho a agradecer a todos. Obrigada. Quem está de parabéns é você, Juarez. Não é a gente, não. Gente, eu queria só fazer aqui um resumo, fazer uma colheita breve do que cada um comentou e depois disso eu quero colocar vocês na conversa e abrir para perguntas, né? A Amparo trouxe com muita força o que eu colhi da sua fala, Amparo, é a capacidade criativa dos jovens da periferia. Eu acho que esse é um tema muito importante. A gente normalmente tem um preconceito muito forte e generaliza coisas, reduzindo muitas vezes a capacidade criativa do ser humano. Eu acho que o que a Amparo traz é isso, a capacidade, o potencial humano não tem classe social, não tem sexo e não tem raça. Ele é igualmente distribuído para todos nós. A questão é o que a gente faz com isso, né? E a Amparo trouxe uma fala muito forte sobre isso para a gente repensar, porque normalmente, né, a gente copia, olha, se espelha, busca como modelos pessoas, né? E a gente se liga muito em quem está ganhando dinheiro, em quem está dando certo, né? A gente usa isso demais como referência. E eu acho que precisa ter um olhar talvez um pouco mais generoso, porque o ser humano tem potencial, ponto. Não importa onde ele esteja. E a gente viu aqui exemplos concretos. Não conseguimos ver o seu vídeo ainda, mas a gente vai ver, Amparo. Deixa o Brasil fazer 2-1, aí a gente vê relaxado. Que isso? O potencial está dentro de nós. Não está na classe social na qual a gente pertence. Eu acho uma mensagem muito legal. Quer dizer, jovem tem poder, jovem pode transformar, independentemente de onde ele está. O Denis trouxe uma discussão forte sobre a questão que o Brasil não é igual, né? Nós temos desigualdade, sim, é fato. Nós temos um lado e um lastro que nos arrasta de alguma forma. Nós temos questões estruturais bastante sérias para lidar. Ele também trouxe uma questão de gênero, que é bastante importante, né? É fato que as meninas e os meninos não têm a mesma facilidade, nem a mesma navegação e muitas vezes nem mesmo acesso igual nesse mundo. Bom, sempre foi assim e dentro do mundo da tecnologia e da inclusão digital permanece, é uma questão, é verdade. Nós temos inúmeros outros temas estruturais, né? Nós recentemente financiamos uma pesquisa do Marcelo Neri, do economista da FGV do Rio de Janeiro, que traz isso, né? A gente tem dados muito interessantes, até usando a própria cidade do Rio de Janeiro. Né, ele cita que a Barra da Tijuca tem níveis de conexão e acesso à internet iguais à Suécia, que é um dos países mais inclusivos do mundo, né? E, ao mesmo tempo, Rio das Pedras, que é uma comunidade que está atrás do Bairro da Tijuca, tem uma conectividade, um nível de acesso e inclusão digital bastante inferior, cerca de 21% dos domicílios, o que nos coloca igual ao Panamá. Quer dizer, o Brasil é um país de contrastes, a gente precisa levar isso em conta, mas, de novo, eu acho que a gente tem que falar mais da parte cheia do copo. Porque em 10 anos, há 10 anos atrás, apenas 8% dos municípios desse país tinha internet, tinha computador e internet nas suas casas. E esse mesmo estudo do Marcelo Neri mostra que em 10 anos a gente saltou de 8% para 33%.
As pessoas falam, bom, ainda faltam 66. É verdade, mas o celular é um elemento fundamental. Eu acho que o Juarez trouxe aqui. A gente está debatendo pouco sobre isso. Por isso que a nova onda do estudo vai justamente sobre esse tema. Porque isto daqui é um modem 3G. Quem souber usar, isso é um modem 3G. Quer dizer, a inclusão digital não está dependendo mais tanto, né, de computador, fios, fibra DSL, banda larga e etc. Existem outras alternativas. E nisso daqui, bom, basta ver que o Brasil já tem mais de 200 milhões de celulares e menos de 200 milhões de habitantes. Que nós já estamos numa realidade de quase inclusão plena no que tange a isso. E estamos caminhando. O Robson trouxe e lembrou de um exemplo lá da comunidade dele, do Morro do Alemão, o René Silva. É um exemplo fantástico do poder da juventude. O René Silva simplesmente dobrou a mídia oficial quando ele começou a relatar o que de verdade estava acontecendo dentro da comunidade, no momento da invasão do complexo do Alemão e da retomada, né, transformando o complexo numa UPP, todo aquele movimento que foi super mediatizado, mas que a verdade não estava sendo dita pelos principais meios de comunicação. Então, esse René, no seu blogzinho, começa a ganhar mais reputação e começa a ganhar mais notoriedade e ser a base de informação, dobrando a grandes mídias. Quer dizer, que poder incrível é esse? Acho que ele trouxe um exemplo ótimo. O outro exemplo é o próprio projeto, o Wikimapa. As comunidades não estão no mapa, isso é uma super exclusão. E, de novo, um outro preconceito, né? Tipo, nas comunidades só tem bandido, a gente faz esse genérico e não quer nem saber. Uou! Aí que beleza! Muito bem! Gostei ali, ó. Uau, que legal! Uau, golaço! Aí vai Brasil, né? Vamos lá, vamos ganhar essa medalha de ouro que a gente precisa, não? Fala! Essa é uma medalha de ouro que esses caras estão devendo pra gente. Vamos lá, poder dos jovens na medalha do ouro aí. É isso? É isso aí. Vamos trazer essa medalha, pô. Que isso. E, finalmente, o Juarez, aí o máximo da criatividade, outros exemplos incríveis, né? Conseguiram acesso, precisavam ampliar esse acesso, se viraram. É um exemplo de um fenômeno relacionado à juventude que a gente está chamando de sevirologia, né? Se virou nos 30, construiu antena, se virou nos 30 de novo, aprendeu a navegar, aprendeu a usar computador, aprendeu a transformar celular em modem 3G, enfim, do que tinham, criaram espaços e oportunidades e lá. Quer dizer, que é coisa mais remota do que você estar 12 horas de barco, né, da sua cidade, do seu centro urbano, e lá naquele lugar, naquela distância, conseguir conexão e, a partir disso, aprender coisas, fazer coisas, levar saúde para a comunidade, né, registrar, afinal, o que é isso? A gente tem tão pouca visibilidade, que histórico que tem lá, que tradição que tem lá, o que a gente tem para aprender com eles. Acho que é um outro exemplo fantástico. Eu queria agora, depois desse resumo, abrir e saber se alguém gostaria de fazer alguma pergunta. Eu acho que a gente vai mostrar o vídeo agora, vamos cortar 2 minutinhos aí o jogo, que a gente está numa situação boa. Vamos pôr o vídeo no ar, Igor, e depois eu quero abrir para perguntas.
Opa! Não, agora pode. Você quer comentar? Perdeu, meu irmão. Vai morrer agora. De 40 horas, o roteiro foi feito por esses meninos que estão em processo de tratamento para desintoxicação de dependência química, não é? E eles conseguiram fazer essa produção, eles disseram em 3 minutos o que os acadêmicos demoram assim, ó, um livrão dessa grossura para contar, né? Eles também fizeram um trabalho maravilhoso com fotografia. Eles estudaram a história do Brasil da década de 70 e eles estão alimentando um mapa com a biografia de todos os militantes políticos da década de 70 que fizeram resistência armada contra a ditadura militar. Inclusive a Comissão da Verdade Nacional e Estadual eventualmente tem recorrido ao mapa que os meninos estão fazendo, porque lá tem onde o militante nasceu, estudou, se criou, onde foi preso, né, onde foi desovado pela polícia, e eles conseguem fazer uma ressignificação dessa história e uma relação, principalmente a relação da violência da polícia ontem e hoje, que praticamente, por conta da impunidade, continua a mesma. Bom, e só para concluir, e o que você percebeu, a questão é...
que independente da classe social que somos, da cor da nossa pele, nós somos todos iguais nas nossas diferenças. Somos todos humanos, né, e nós, os defensores dos direitos humanos, que é o único direito que é absolutamente universal e indivisível, é, juntando com as novas tecnologias, a gente vai poder sim revolucionar esse mundo e transformar a qualidade de vida da nossa cidade, a nossa sustentabilidade, com essa troca de informação com os meninos lá do Pará, não é? Do Rio de Janeiro. Você veja a coincidência, né? Você está fazendo lá, nós não nos conhecíamos e estamos fazendo aqui também nas escolas. Então, muito obrigada, eu quero agradecer a oportunidade de estar aqui e eu quero doar esse chapéu, que é o símbolo do nosso maracatu, da nossa cultura, e desde já assumi o compromisso que no Campus Party do ano que vem, já que nosso prefeito, nosso governador se comprometeu, nós também da Secretaria de Direitos Humanos, nos comprometemos a trazer aqui ao vivo e a cores toda a nossa cultura, toda a cultura pernambucana, para conviver com vocês durante os 3 dias. Estava mesmo curiosa para saber o que, que era esse chapéu. Muito obrigada, viu? Uma honra, vou levar com muito carinho. É? No mestre do maracatu? Nossa senhora, vou ter que aprender. Gente, o que eu gostaria de saber se alguém quer fazer alguma pergunta. Vocês querem fazer um comentário? Por favor, vem aqui. É... Bom dia, meu nome é Luciano Júnior. É, vocês falaram sobre as barreiras que os jovens podem enfrentar, por exemplo, de classe social, ou mesmo de região de onde ele vive, ou cor da pele, mas existe outra barreira que é do ser jovem em si, da pouca idade. É, o ser jovem em si, a pouca idade, como a gente pode enfrentar essa barreira? Porque se você, por exemplo, tem um grande projeto... É, para levar a inclusão digital, qualquer coisa dessa, e você precisa do apoio de uma grande empresa. Você vai lá, leva esse projeto, tudo bem, mas a empresa vai olhar para você e vai ver. Olha, um jovem querendo mudar, como é que a gente pode vencer o jovem em si, vencer essa barreira? Olha, eu acho que a Bel deu uma boa fala ontem sobre isso, mas eu gostaria muito de escutar. Nós temos... Posso botar você como jovem também, Denis? Temos o Denis, temos 2 jovens... E 2 menos jovens aqui, eu gostaria de ouvir o comentário de todos sobre esse tema, por favor. É, como é seu nome? É Luciano Júnior. Luciano. Olha, falar 2 coisas só. Tá um tema legal que você está lançando. Uma, que essa história da internet possibilitar que o pessoal troque ideia e se fortaleça mutuamente. Né? Se você... Né, senta aqui com o Robson, fala assim, pô, mas que é esse projeto que você está tocando lá? Se você passa a replicar o projeto que o Robson, ou a ideia que ele teve lá na sua comunidade, isso se replica em vários lugares do mundo e se troca experiência sobre quais foram os erros, as dificuldades, e as chances e as coisas legais que se colocaram para acontecer. Acho que tem um poder jovem multiplicado aí muito importante. E só uma outra coisa, tem que ter política pública, tem que ter o governo e ele tem que ser cobrado sobre dar chance para os jovens. Porque a Françoise falou uma coisa muito legal, a Amparo até fortaleceu, falou assim, todo mundo tem potencial de ser brilhante, só que a gente não tem o mesmo nível de oportunidade, como você está falando. Né? Quem está mais bem estabelecido, quem tem mais contatos, acaba tendo mais oportunidade. Então tem que ser cobrado dos governos, tem que ser cobrado da Prefeitura do Recife, tem que ser cobrado do Governo do Estado, tem que ser cobrado do Governo Federal, dinheiro e outros vários tipos de recurso para que os jovens ponham seus projetos para acontecer. Isso é essencial. Além de colocar a coisa para acontecer, tem muita grana de imposto. Essa grana de imposto é recolhida de todo mundo, para se voltar para as coisas que a gente considera as mais importantes. E os jovens como protagonistas de transformação, acho que está entre as coisas mais importantes. Valeu.
Amparo, você quer comentar alguma coisa? É, sobre essa questão do poder, né, da relação da sociedade com o poder, eu sempre digo, em todos os locais que eu vou, que qualquer poder só funciona sob pressão. Então, nós que somos gestores públicos, se ninguém fica nos atiçando diariamente, nos cobrando e indo lá para a porta da prefeitura, do governo do estado, a gente que meio que tende a se acomodar. Eu sempre digo que lá, até dentro da casa da gente, veja, quando você vai sozinho para o teu pai pedir para vir para o maior show do mundo, que você vai sozinho, ele diz logo não. Agora, se vai você, seu irmão, seu vizinho, o gato, o cachorro e o papagaio da casa, ele vai dizer sim, porque ele vai se sentir sob pressão. Então, o poder público, como disse aqui o companheiro, só funciona também sob pressão. Então, é muito importante, às vezes, por exemplo, a ferramenta tecnológica, você encher a caixa do governador de e-mail, refazendo suas reivindicações, a caixa do prefeito. Às vezes pode ser que eles nem abram, mas o assessor, o chefe de gabinete abre e vai dizer, olha, está pegando isso e aquilo outro. Tem um buraco na sua rua? Manda e-mail, 500 mil, a rua inteira mandando e-mail, ele vai pensar duas vezes em não mandar consertar. Então, em relação às novas tecnologias, também é a mesma coisa. E você pode fazer dela um instrumento para você conseguir, mobilizando toda a sua comunidade, a instrumentalizá-la e transformá-la numa forma de poder. Porque hoje, com a globalização, as informações estão à disposição. Só que o que é que a gente precisa fazer? A gente conversar, a gente se apropriar dessas informações e fazer dela um instrumento das nossas lutas, das nossas bandeiras, das nossas causas. Quanto ao dinheiro e ao patrocínio das grandes empresas, também não é tão difícil assim. Porque periodicamente saem os editais. E se você se junta com sua galera, você consegue elaborar um projeto. Porque os formulários hoje estão muito simples. E as grandes empresas, como por exemplo a Telefônica, a Viva, a Vivo, né? Ela quer ver, é a sua ideia primordial. A ideia que você está querendo vender. Fazer os ajustes no formulário, nos orçamentos, na prestação de contas, isso pode até fazer parte do projeto como uma das metas. Você colocar uma capacitação em elaboração de projeto, uma capacitação em gestão financeira. Então, esses meios, eles estão aí no mundo. A gente tem que se apropriar deles e fazer deles um instrumento para as nossas lutas, para as nossas reivindicações. Robson, e você? Bom, cara, muito boa essa tua pergunta. Assim, experiência própria. Tente tudo isso que foi falado e procure, da sua forma, também analisar o seu projeto e ver quais são os furos. Porque todo projeto tem furo. Quando você diz que da falta de experiência, isso pesa para mim ainda hoje. Eu estou numa fase assim de network mesmo, de tá buscando contatos. E assim, a coisa que mais pesou para mim foi o seguinte: como que eu vou chegar no meu caso particular, para uma empresa e eu vou falar para ela que o meu projeto é uma coisa boa se ninguém me conhece? Então você tem que justamente chamar o seu vizinho, o seu irmão, o papagaio, o periquito. E, de preferência, alguém que tenha credibilidade. No meu caso, eu fui direto em uma instituição de ensino, que é a FGV, lá no Rio. Falei sobre o projeto e eles estão dando um aporte jurídico. Eu já não estou mais cru e nem chego numa empresa assim dizendo que é só eu. É diferente. Depende do furo do teu projeto. Pensa no furo, pensa na solução, vai nos grandes empresas, Telefônica. Focos grandes e o máximo que você vai conseguir é o que você já tem, ou não. Mas não para de tentar. E assim, a coisa, com a tecnologia a coisa mudou bastante, cara. Eu estava vendo um programa na televisão, na Globo News, numa sexta-feira. Eu vi um cara, que o cara era tipo o melhor da Europa no treinamento comportamental de profissionais. Eu falei, pô, eu quero esse cara no meu projeto. Cara, eu não consegui falar com esse cara. Eu consegui falar com esse cara. E esse cara vai vir da Europa para ficar 2 dias no Complexo do Alemão. De graça, entendeu? Então, nada é impossível hoje. Você tem que tentar. É difícil, você vai perder algumas coisas, vai deixar de estar na praia.
vai deixar de estar fazendo alguma coisa que você gostaria, mas aproveita a força que o jovem tem força, tem mente, tem cabeça, tem disposição, é criativo demais. Analisa bem os furos e tapa os furos com os melhores. É isso, eu acho que respondi mais ou menos. E você, Juarez? Pra gente lá onde eu moro, né? Assim, a gente, para conseguir esses projetos, esses apoios que a gente tem hoje em dia, graças a Deus, foi assim, a partir de jovens, né? A gente reuniu um pequeno grupo lá em Buim, né? Aí a gente começou, né? Um grupo, o nome do nosso grupo lá, a gente formou um grupo jovem. Começou com 10 pessoas, hoje em dia chega a 42 jovens, né? Para a gente ter esse projeto lá de tecnologia, a gente, assim, começou a conhecer um pouco, né? A gente mandou alguns jovens em Santarém, a gente fazia, assim, se ajudava, fazia bingo lá nas comunidades para adquirir o dinheiro para essa pessoa ir atrás de ajuda para a gente trazer algum projeto para a nossa comunidade. Assim, através dessa parceria, né, a gente conseguiu o projeto Saúde e Alegria, né, que ele achou um trabalho bom na nossa comunidade. Aí, a gente começou a fazer jornal comunitário. Né, o que que lá pra gente, o jornal comunitário? Era a gente fazer notícia na nossa comunidade e mandar para Santarém. Né, e de Santarém, lá desse projeto, ele expandia para as outras comunidades. Aí, com 2 anos depois, a gente, com o jornal, a gente conseguiu fazer uma rádio comunitária. Né? Nessa rádio comunitária, a gente já conseguiu chamar mais atenção de jovens. Aí, o nosso grupo foi aumentando. Aí, passou uns anos, a gente conseguiu, primeira vez, já o projeto Saúde e Alegria, conseguiu, já levou a parceria da Viúva para a nossa comunidade. Aonde levou um celular, né, um primeiro celular. Aí a gente começou a fazer projeto com esse celular na nossa comunidade. Né? Aí a gente achava que jornal e essa rádio ainda não estava bom para a gente, nossa comunidade. Aí a gente começou a ir atrás de mais parcerias, a gente começou a fortalecer o nosso grupo. Né? E lá hoje em dia, para a gente conseguir a internet na nossa comunidade, a gente lá pelejamos 4 anos para conseguir a internet. Né? Por exemplo, em 2008, mais ou menos, chegou as máquinas nossas. Né? A gente conseguiu o primeiro passo, que foi os computadores. Depois que chegou os computadores na nossa comunidade, a gente queria a internet. Aí, com esses computadores, a gente começou a fazer trabalho, a gente vinha para Santarém, a gente conversava com o nosso grupo de apoio, né? A gente falou, não, lá na nossa comunidade a gente quer internet, porque a gente acha que a internet vai ajudar a gente. Aí, tá com 1 ano, mais ou menos, que chegou a internet no nosso... Foi ano passado, em julho do ano passado, que chegou a internet na nossa comunidade. A partir daí, quando chegou a internet na nossa comunidade começou a ser conhecida. Né? Hoje em dia, lá tem jovens que eu acabei de falar, tem jovens que criam através da internet, tem jovens lá que estudam através da internet. Né? Hoje em dia, qualquer coisa na nossa comunidade, a gente divulga. Por exemplo, lá na nossa comunidade, lá onde hoje é o Telecentro, tinha uma cratera enorme e... Na frente da nossa igreja, hoje em dia, tinha outra cratera, era 2 crateras. Aí, através da internet, a gente começou a jogar na internet, a falar que a gente queria melhoria para a nossa comunidade. Né? A partir disso, a prefeitura da nossa região olhou para a gente, né, e tampou. Né? Custou muito, mas aí tampou, né? Conseguiu vedar. Conseguiu resolver o problema da gente na comunidade. Aí, hoje em dia, né, a gente, por exemplo, hoje, dia 30, né, nossa comunidade, está acontecendo, a maior festividade de santo, do padroeiro. Né? Hoje em dia, hoje lá praticamente está em festa. Né? Hoje lá,
antes não era tão conhecido, né? Hoje em dia, graças a Deus, a gente divulga a festa do nosso santo. O santo lá é Santo Inácio de Loyola, né? Começa a festividade dia 23, vai até dia 1º de agosto. Assim, com a internet ajudou muito a gente. A gente divulgou o nosso o que acontece na nossa comunidade, principalmente quando tem alguma coisa que está faltando na nossa comunidade, a gente espalha nas redes sociais. Né? A gente pede para as pessoas compartilharem com a gente. É assim, hoje em dia é muito bom a internet para a gente lá. Apesar de a gente morar longe, né? A gente mora longe de Santarém, mas de lá mesmo a gente resolve o nosso problema. Né? Foi a partir de um grupo. Hoje em dia a gente tem a agradecer quem olhou por gente, quem apoiou a gente. É isso, cara. Gente, o Igor está morrendo ali, ele já me botou aquela plaquinha, menos um minuto, menos dois minutos, suma daí, enfim, né? Porque a gente está já em cima da próxima palestra. Eu acho que a sua pergunta nos permitiu aqui explorar a visão de todo mundo. Eu quero agradecer muito a vocês que vieram. E quero reafirmar minha fé na juventude e nesse momento fantástico que a gente está vivendo. As oportunidades vêm. Tem que ter, eu acho que três coisas para resumir o que eu ouvi aqui. Tem que acreditar em você. Tem que se juntar com outras pessoas. Uma andorinha só não faz verão. E a internet permite isso. Mas, além disso, as pessoas da comunidade. E tem que perseverar. Eu acho que o Juarez traz é isso, sabe? É um pouquinho de cada vez e vamos embora. E um pouquinho mais até conseguir botar sua ideia em dia. Eu desejo a todos os jovens que estão aqui, aos menos jovens, muito sucesso nessa transformação. O mundo está precisando de coisas novas, está precisando de novas soluções para problemas que a gente tem. Vamos nos unir em prol dessa causa, e vamos construir esse país que vai orgulhar todos nós. Muito obrigada.